Nova Gaia, a nova Alp da Operação Correnteza, que acabou de sair no CSGO. São skins muito bonitas, inclusive a gente já teve um craft com 4 adesivos Reason na Alp Desert Hydra, que eu não tinha mostrado ainda pra vocês. Aproximadamente 8 mil dólares, o que me deixou meio bolado, porque poderiam ser adesivos holográficos, igual a gente teve aqui nesse craft de 4 Hellraisers holográficos aí na Desert Hydra. E como também já rolou esse craft com apenas um Reason, eu fiquei curioso pra saber quais seriam todos os crafts possíveis aí nessa nova Alp e também na nova AK, com os adesivos mais caros do CSGO. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. Bom, a primeira coisa que eu queria apontar é que a Alp Desert Hydra tem bastante desenhos, né? Então ela não é tão clean igual a AK. Nem todo sticker vai ficar bom aqui nessa Alp, principalmente na parte do corpo, porque já tem essa cor alaranjada. Já no scope, qualquer coisa vai combinar aqui. O primeiro craft que eu já quero avaliar aqui com vocês é o 4 Dignitas holográficos. Quando a gente teve a Gungnir lançada no CSGO, esse aqui foi um craft que aconteceu bem rápido. E eu não sei se vai acontecer na Desert Hydra, porque ela tá valendo um pouco menos, né? Aproximadamente uns 18 mil reais, enquanto a Gungnir passou de 40k. Mas de qualquer forma, esse aqui pra mim é um craft que é muito top, tá? Se ele acontecer, eu vou achar muito massa. Primeiro eu vou gerar aqui a Alp, depois eu vou fazer várias combinações aí com a AK dourada que vocês vão gostar. Ó, uma outra opção boa aqui, 4 adesivos Vox, caso 2014. Caraca, ficou sensacional. Ele não é só laranja, esse adesivo ele dá uma mudada de cor aqui, praticamente 360, mas tá top. 4 tinha ele holográfico, é algo que eu acho que pode acontecer. A galera colou muito desses adesivos aqui na Alp Gungnir. Não fica tão legal aqui na Desert Hydra, não. Mas vai que acontece. Já que rolou o craft com um Reason, eu tinha que mostrar pra vocês como é que ficaria aí com 4 adesivos. Cara, esse daqui, na minha opinião, é o mais top de todos. Até o que a gente viu até agora, né? Vamos ver aí o Titan e o iBuyPower como é que fica. 4 iBuyPowers. Sei lá, hein? Sei lá. Acho que eu esperava um pouco mais, assim, desse craft. Não gostei tanto. O que vocês acharam? Obviamente que se colar 4 iBuyPowers até numa privada fica bacana, né? Mas eu não sei se combinou tanto. Tá aqui já um craft que eu acho que não vai acontecer. Eu acho que não combinou muito aí os 4 Titans com a Alp Desert Hydra, galera. Eu acho que isso aqui não vai rolar, não. A gente tá fazendo só por fazer mesmo. Mas posso estar errado. E tá aqui também outro craft que eu acho que não vai acontecer. 4 Titans na nova carabesca dourada não ficou tão legal assim. Já o craft com 4 iBuyPowers pode ser que aconteça, combina um pouco mais. E os chineses, eles estão aí tentando acabar com o iBuyPower holográfico, entrar em extinção, tá ligado? Então colar 4 aqui numa AK dessa iria diminuir o estoque de iBuyPowers no mundo. Ó, aqui tá uma doideira também. Quando foi lançada lá a Wild Lotus, teve essa combinação de 4 Reasons holográficos. Pode ser que aconteça, mas eu acho um pouco difícil, mas eu torço pra que aconteça. Esse craft aqui, eu acho que esse adesivo não foi feito pra essa skin, então, né, vamos passar pro próximo. Uou, galera, agora eu acho que a gente achou a combinação, mano, entre todos os crafts do vídeo de hoje, sem mancada. Vox holográfico na AK dourada ficou sensacional, mano. Melhor do que qualquer outro craft que eu tenha feito na Desert Hydra também. Nossa, tá muito legal isso daqui. Tomara que esse craft aconteça. Ficou muito foda mesmo. Olha aqui, tipo, o reflexo laranja. Ficou muito foda mesmo. Olha aqui, tipo, mano, o reflexo laranja, bem quando a arma tá nessa posição aqui, assim, ó. Sensacional. E esse aqui era o último craft que eu queria mostrar, a AK dourada aí com 4 dignitas também. Fica muito bacana. Deixem ideias aí do que eu posso gravar a respeito dessa nova operação. Deixa o likezão e falou!